Salve, Tichico. Beleza? Oi, filho do Tranquilo, meu David. irmão. Tranquilo. Então, me chamo Davidson, sou aqui de Recife. Oi, filho do Aí é David. o seguinte, tô saindo de uma CB500. Quinta-feira agora tô pegando uma Tracer 900 GT 2023. E a minha esposa tá super, super ansiosa pra andar na moto. Detalhe, ela tem uma NMAX há pouco mais de 2 anos. Tem experiência no trânsito, mas não tem nenhuma experiência em embreagem. Ela não dirige carro sem ser automático e moto apenas moto automático. Moto automática. Aí, tio Chico, me diz aí o que é que você fala aí pra ela. Vai colocar aquele episódio mais rápido para o inferno. Fala aí, mano, pra ela pelo menos entender. Porque, cara, já falei tanto, mas ela não me entende, tá ligado? Então, por gentileza, manda aí os comentários, sendo ao meu favor ou ao dela. Sei que vindo de você é consciência pura, mano. Valeu. Esposa do amiguinho, ó, esposa do filho do Davis. O recadinho do Satangois. Esposa do filho dele. Esposa do filho dele. Eita! Amiguinha, esposa do filho do Davis. Presta atenção, amiguinha. Você tem experiência no trânsito, isso é importante. Mas isso não é tudo para pegar uma moto manual, ainda mais de mais de 100 cavalos de potência. Então é diferente porque você não tem costume de pegar a embreagem e passar numa moto de tanta potência. Calma que tem mais recadinho do Satangois. O sexto de autopreservação da galera tá dando tchau. Meu Deus. Esposa do filho do David. Presta atenção, amiguinha. Ó. Você perdeu totalmente a capacidade de cambiar, de passar marcha com esses anos, né? Eu não vou nem dizer que você não tem capacidade para pilotar essa moto, a Tracer. Tem. Tá de boa. Mas o problema é a embreagem. Você perdeu essa capacidade. Então, o risco que você corre é de você soltar a embreagem muito rápido e a moto, ela vai e você fica. E aí, você pode se encontrar com ele, mochila de criança, o bunda suja, o maldito Satangois, né? O mal sujo, o indizível, entendeu? Aí, você não quer perder a sua família, você não quer, né, ir pro caminho mais rápido para o inferno, né, amiguinha? Ouve seu marido, filho dele. Coloque o carro na frente dos bois. Então, esposa do filho David, minha sugestão: comece devagar. Não estou dizendo não pegue a moto, não rode. Calma. Mas eu acho que você poderia começar a rodar na rua de vocês, lá perto da casa de vocês, mas com muita cautela. Porque imagine se você cai com esta moto nova. Você já imaginou o peso dessa moto em cima de você? Então, eu acho que você pode tentar. Mas o risco de você tomar uma queda com essa moto é grande. Então, veja uma possibilidade de você trocar a sua NMAX para uma moto manual. Ou até mesmo, quem sabe, tentar rodar primeiro na rua ou no estacionamento grande, no lugar controlado, para você se acostumar com a embreagem da moto. Em relação à ciclística, ou como você vai lidar com a moto no trânsito, show de bola. Eu acho que você tem experiência. O problema é a embreagem. E aí, cuidado com o caminho mais rápido para o inferno, porque essa moto ela tem mais de 100 cavalos. Uma acelerada diferente e um erro na embreagem pode ser fatal, viu, esposa do filho dele? A galera tá pensando que moto, essa moto é brincadeira, né? Mais de 100 cavalos, hein, amiguinha, esposa do filho dele. O negócio é brabo, viu? É mais um episódio do Caminho Mais Rápido para o Inferno. Rapaz, a playlist mais adorada deste canal.